Olá! Bom dia, boa tarde, boa noite, alunos aí do quinto ano de Feira de Santana. Como é que vocês estão? Olha só, a Pró espera que estejam bem, que estejam preparados para mais uma videoaula, né? Para mais uma vez ouvir aí atentos às explicações, às orientações, e que tudo que a Pró passe aqui nessa videoaula seja útil, para que daí de casa você consiga seguir com as suas atividades. Vamos lá saber sobre o que nós estudaremos hoje? Olha só, turma, nossa aula é de linguagens. E aí, hoje, nessa aula de linguagens, nós vamos estudar sobre crônicas humorísticas. Na videoaula anterior aí de linguagem, a gente já iniciou, né, nosso estudo sobre esse gênero textual, sobre as crônicas, e aí a gente observou todas as características que formam, né, que constrói esse texto tão interessante. Observamos aí que os assuntos das crônicas surgem justamente daquilo que acontece em nosso cotidiano. E elas podem aí abordar diversos assuntos de diversas formas diferentes. Por isso existem aí tipos diferentes de crônicas. E hoje a gente vai estudar um pouquinho sobre um desses tipos, que são aí as crônicas humorísticas. E aí, para começar, para colocar essa caixa, uma caixa surpresa. O que a gente pode esperar de uma caixa surpresa? Olha só. O que é que vocês imaginam aí que tem dentro dessa caixa? O que essa caixa está representando? A Pró colocou essa caixa surpresa aí, ó, para representar justamente o gênero textual que a gente está estudando, né? Desde a videoaula passada e agora complementando com as crônicas humorísticas. Essa caixa surpresa aí a Pró colocou para representar justamente as crônicas, simbolizando aí todas as surpresas que as crônicas podem trazer para aqueles que estão lendo, que estão tendo contato, né, com esse gênero textual. Quando a gente observa, faz a leitura das crônicas, a gente percebe aí o quanto de variado, né, o quanto de diverso as crônicas podem trazer em seus assuntos. Porque o cotidiano das pessoas, os assuntos simples, as ações que as pessoas realizam aí todos os dias, são inúmeros. E as crônicas podem abordar esses assuntos, mas trazendo aí a função crítica, a função reflexiva, a função humorística diante dessas situações. E aí fazer com que a leitura, né, nos traga, além de informações, de conhecimento, nos traga também diversão, nos traga reflexão e nos tragam aí todo o bem-estar que a leitura pode proporcionar. E aí a Pró colocou uma reflexão ou algo para a gente pensar. Se quisermos ler crônicas, onde é que a gente pode buscar, né? Onde podemos buscar as crônicas? As crônicas, elas podem aí aparecer em diversos meios de comunicação, a gente já observou. Elas podem estar presentes em jornais, em revistas, em sites da internet, mas a gente pode encontrar também livros. Isso mesmo, as crônicas, elas também são gêneros textuais publicados aí em livros. Livros até específicos, onde aparecem apenas aí esse gênero. Geralmente, qual a intenção do autor a escrever esses textos? A gente observa aí que as crônicas, elas entram dentro do grupo dos textos jornalísticos, mas elas podem também trazer outras funções além da informação. Elas podem trazer aí a função de criticar, de fazer refletir, de fazer repensar, né, algumas situações. Então, a intenção do autor pode variar de acordo com o que está sendo contado, de acordo com o que está sendo passado ali, por aquele texto, por aquela crônica, já que elas entram aí em diversos assuntos e aparecem apresentadas aos leitores de diversas formas.
Sobre que assuntos elas costumam falar? Aí já está bem simples, porque a gente já vem estudando, né, sobre as crônicas desde a aula anterior. Os assuntos são os assuntos comuns, os assuntos do cotidiano, os assuntos que acontecem aí, ó, durante o dia a dia de qualquer pessoa. Podem até ser assuntos inventados, né? Podem ser até assuntos fictícios, mas assuntos que podem, que têm uma realidade. A história contada, narrada, né, através de uma crônica, pode até narrar um fato que não aconteceu, mas um fato que pode acontecer. As crônicas são textos de caráter informativo ou narrativo. Apesar da informação estar contida, né, dentro da crônica, o que prevalece, o que mais se destaca é a narração. Porque a crônica ela vai narrar um fato, né, que aconteceu ou que pode acontecer, mas ela vai narrar ações e fatos do cotidiano. Então, que se destaca aí, mas são as características narrativas do texto. Qual o tipo de linguagem comum nesses textos? A gente observa aí uma linguagem simples, né? Uma linguagem objetiva também, porque são textos normalmente curtos e que precisam aí ser compreendidos, né, com um público variado. E por abordar também assuntos simples do cotidiano, né, normalmente as crônicas aí trazem essa linguagem preocupada com a formalidade, mas de forma objetiva e clara. E aí a gente volta revisando o que é crônica. A crônica é um texto, é um gênero textual híbrido, ou seja, apresenta uma mistura entre diferentes características textuais. Assim, é um gênero curto, com características narrativas, descritivas e argumentativas. Então, apresenta aí um contexto de início, de meio, de fim, né? Existe aí toda uma organização. A crônica, ela não é escrita, mesmo que seja narrando fatos simples do cotidiano, ela não é apresentada ou produzida de forma aleatória. Existe sim uma organização na forma de contar, na forma de narrar esses fatos, mas além disso, podem aparecer aí características dos textos descritivos, que é descrever, que é falar sobre alguém ou sobre algo, ou descrever um lugar, né, um ambiente. E também características argumentativas, porque a gente já observou que entre as características desse gênero textual está a intenção em fazer refletir, em fazer pensar, em criticar determinadas situações. Então, é um texto que, além de toda a informação, de toda a narração dos fatos cotidianos, também tem a função de emitir ou formar opinião. E para isso precisa existir dentro desse texto aí características dos textos argumentativos. Muitas vezes, lançando mão de recursos humorísticos e ironia, a crônica tem sempre um caráter crítico e/ou reflexivo. Então, é comum, né, aparecer aí as características do humor e também da ironia ao narrar esses fatos cotidianos na crônica. Para tirar aí a intenção crítica e reflexiva de uma forma mais leve, né? De uma forma mais tranquila e também prazerosa, né? A crônica também tem essa intenção de ser algo ali que chame a atenção de quem está lendo e que sirva aí para criticar ou fazer refletir sobre determinado assunto, mas de uma forma aí engraçada, de uma forma leve. E aí utiliza justamente de características do humor e também da ironia, que é às vezes contar um fato de forma contrária, né? Para pensar, fazer pensar aí sobre o que é certo, o que é errado, sobre o que é bom, sobre o que é ruim. E aí levar o leitor daquele texto a refletir, a pensar sobre o que está sendo contado. E aí existem características, né, do texto muito importantes. A crônica, ela é flexível e híbrida. A gente já
falou sobre isso e a prova vai revisar mais um pouquinho. Porque ela é flexível, porque ela é híbrida, né? Ela pode se apresentar de diversas formas, com características misturadas de vários gêneros. E aí, essa variação e esse poder de juntar, né, várias características de gêneros textuais faz com que ela possa ser apresentada de diferentes tipos. E aí a crônica ela pode aparecer como crônica humorística, a gente viu que pode aparecer como uma crônica jornalística, uma crônica poética, e outros e outras formas de ser apresentada aos leitores. Aí a gente vai estudar agora um pouquinho sobre as crônicas humorísticas. A crônica humorística é aquela que apresenta os relatos e interpretações por um viés de humor, da ironia e também da sátira. Então a intenção é falar aí, ó, de ações cotidianas, de comportamentos das pessoas ou da sociedade, através de fatos engraçados, de situações engraçadas, de situações que despertam ali, né, a risada ou o humor e a ironia em relação ao que está acontecendo. Assim como outros textos de humor, entram aí as piadas, as tirinhas, as charges, né, que são outros gêneros textuais, ao mesmo tempo que diverte, ela pode criticar aspectos do cotidiano. Então, a gente observa aí que é uma forma realmente aí mais leve de fazer repensar, né, refletir, quando traz aí as críticas e a apresentação de coisas que estão acontecendo ou que já aconteceram. A gente já observou aí que as crônicas, elas são atemporais. Então, textos que são escritos hoje podem servir para reflexões de ações que já aconteceram ou que ainda vão acontecer. Crônicas escritas aí há anos atrás podem estar aí relatando ações e reflexões, né, de coisas que estão acontecendo nos dias atuais. Então, elas não estão presas a um tempo, a uma época, né? Elas abordam aí as ações cotidianas de forma que elas não ficam presas nem a um ambiente também, nem a um tempo. E aí existem alguns cronistas muito importantes, né, no Brasil. Dentre os primeiros cronistas brasileiros estão aí Machado de Assis e também José de Alencar. Entre os mais importantes autores brasileiros que tornaram a crônica uma das suas ferramentas de trabalho, podem ser citados. A Pro tem uma lista aqui, né, de escritores brasileiros que se dedicaram, né, a outros gêneros textuais, mas também trazem aí a escrita das crônicas, né, como um dos gêneros textuais produzidos por eles. E aí existem alguns que se destacam por terem aí crônicas espalhadas pelo mundo e conhecidas aí por muitas pessoas. A Pro vai fazer a leitura, né, da lista aí desses cronistas tão importantes para o nosso país. O primeiro aí, ó, Carlos Drummond de Andrade, Rubem Braga, Fernando Sabino, Carlos Heitor Cone, Caio Fernando Abreu, Lima Barreto, João do Rio, Cecília Meirelles, Nelson Rodrigues, Clarice Lispector e Luiz Fernando Veríssimo. Esse último aí, Luiz Fernando Veríssimo, a gente já fez a leitura, né, na aula anterior de uma crônica escrita por ele, que foi A Bola. E aí ele é um cronista que ganha muito destaque, não só em nosso país, mas no mundo, com crônicas aí espalhadas, né, produzidas e espalhadas pelo mundo inteiro. Aqui, ó. Esse aí é Luiz Fernando Veríssimo. Ele é um escritor gaúcho, reconhecido por suas famosas crônicas, normalmente se utilizando do humor,
Seus textos curtos trazem histórias que versam sobre o cotidiano e sobre as relações humanas. É muito interessante conhecer a história, né? E observar aí. É, Luiz Fernando Veríssimo aí é filho também de um escritor famoso. E ele começou a escrever aí depois dos 30 anos. É, aprovei uma entrevista onde ele falava, né, sobre isso, que muitos escritores já demonstram essa habilidade para escrever já desde pequeno, né, e logo cedo já começam aí na produção dos textos. Ele se descobriu escritor depois dos 30 anos. É, na verdade, ele era um leitor ativo, diz que lia muito, até pelo fato de ser filho de escritor, então sempre desde pequeno teve muito contato aí com a escrita e com a leitura, é, mas era só lendo, né? Ele não produzia textos, ele não escrevia. É, se mudou, né, de lá de onde ele morava e voltou para sua terra. Quando ele voltou foi que ele começou a produzir uns textos numa oportunidade de trabalho que ele teve. E se descobriu aí agora escritor. Suas crônicas aí são conhecidas, seus textos são conhecidos aí no mundo inteiro e ele ganhou destaque, né, entre os escritores brasileiros, produzindo aí crônicas muito boas. A gente já fez a leitura de uma e aí daqui a pouco a gente vai fazer a leitura de um outro texto, de uma outra crônica, escrita aí por Luiz Fernando Veríssimo. E aí a Pro trouxe agora um vídeo que traz a biografia de Luiz Fernando Veríssimo, não é? E aí a gente observa aí todas as questões de como é que foi sua vida e como essa forma de passar o que vê, né, o que vive, a sua opinião através das crônicas se formou na vida dele, né? Ele não se tornou escritor à toa, mas ele se tornou escritor, né, com o passar do tempo diante das experiências que a vida foi lhe proporcionando. E aí é interessante a gente ver esse vídeo e entender que a biografia já é um outro gênero textual, que trata justamente de relatar os fatos da vida de alguém. Essa biografia aqui que a Pro vai apresentar, ela está apresentada em forma de vídeo, né? Mas a gente pode encontrar também biografias escritas, impressas aí também em diversos meios de comunicação, tanto na internet quanto em livros, né? Então é também um gênero textual a biografia e é importante a gente se atentar, né, ao conhecimento aí dos gêneros textuais e dos seus objetivos. Mas vamos ao vídeo agora, conhecer um pouquinho sobre a história da vida aí de Luiz Fernando Veríssimo. Luiz Fernando Veríssimo nasceu em Porto Alegre em 26 de setembro de 1936. Luiz viveu parte de sua infância e adolescência nos Estados Unidos com a família, em função de compromissos profissionais assumidos por seu pai, professor na Universidade de Berkeley. Como consequência disso, cursou parte do primário em São Francisco e Los Angeles e concluiu o secundário na Rousseau High School de Washington. Aos 14 anos, produziu com a irmã Clarissa e um primo um jornal periódico com notícias da família, que era pendurado no banheiro de sua casa, e se chamava O Patentinho. Patente é como é conhecido a privada no Rio Grande do Sul. No período em que viveu em Washington, Veríssimo desenvolveu sua paixão pelo jazz, tendo começado a estudar saxofone. E em frequentes viagens a Nova York, assistido a espetáculos dos maiores músicos da época. De volta a Porto Alegre, em 1956, Luiz começou a trabalhar no Departamento de Arte da Editora Globo. A partir de 1960, fez parte do grupo musical Renato e seu Sexteto, que se apresentava profissionalmente em bailes na capital gaúcha. Entre 1962 e 1966, viveu no Rio de Janeiro, onde trabalhou como tradutor e redator publicitário, e onde conheceu e casou-se em 1963 com a carioca Lúcia Helena Massa, sua companheira até hoje, e mãe de seus três filhos, Fernanda, Mariana e Pedro.
Em 1973, lançou pela editora José Olímpio seu primeiro livro, O Popular, com o subtítulo Crônicas ou Coisa Parecida, uma coletânea de textos já veiculados na imprensa, o que seria o formato de grande maioria de suas publicações até hoje. Em 1982, Luiz passou a publicar uma página semanal no humor da revista Veja, que manteria até 1989. Em 1989, começou a escrever uma página dominical para o jornal Estado de São Paulo, mantido até hoje, e para a qual criou o grupo de personagens da família Brasil. No mesmo ano, estreou no Rio de Janeiro seu primeiro texto escrito especialmente para o teatro, Brasileiras e Brasileiros, e ainda recebeu o prêmio Direitos Humanos da OAB. Em 1990, passou 10 meses com a família em Paris e cobriu a Copa da Itália para os jornais Zero Hora, Jornal do Brasil e o Estado de São Paulo, e que voltaria a fazer em 1994 e 1998, 2002 e 2006. Em 2006, Luiz chegou aos 70 anos de idade, consagrado como um dos maiores escritores brasileiros contemporâneos, tendo vendido ao todo mais de 5 milhões de exemplares de seus livros. Em 2014, Luiz foi homenageado pela Escola de Samba de Porto Alegre, Imperadores do Samba. Pronto, viram aí, não é? O quanto aí ele, esse autor, ele é importante para a literatura brasileira, né? E principalmente aí para a escrita das crônicas no nosso país, fazendo com que esses gêneros textuais sejam conhecidos aí por muitas pessoas e possam circular no mundo inteiro. Luiz... E agora a gente vai fazer a leitura, né, de uma dessas crônicas, que chama A Volta. A Pró vai fazer a leitura, aí vocês podem acompanhar, né, e pensar em todas as questões, em todo o contexto que é traçado, que é escrito e trazido aí na história contada por essa crônica aí de Luiz Fernando Veríssimo. Vamos lá? A Volta. Da janela do trem... O homem avista a velha cidadezinha que o viu nascer. Seus olhos se enchem de lágrimas. 30 anos. Desce na estação, a mesma do seu tempo, não mudou nada. E respira fundo. Até o cheiro é o mesmo. Cheiro de mato e poeira. Só não tem mais cheiro de carvão, porque o trem agora é elétrico. E o chefe da estação, será possível... Ainda é o mesmo, fora a careca, os bigodes brancos, as rugas e o corpo encurvado pela idade. Não mudou nada. O homem não precisa perguntar como se chega ao centro da cidade. Vai a pé, guiando-se por suas lembranças. O centro continua como era. A praça, a igreja, a prefeitura... Até o vendedor de bilhetes na frente do clube comercial parece o mesmo. Você não tinha um cachorro? O Cusca morreu e faz 20 anos. O homem sabe que subindo a Rua 15 vai dar num cinema. O Elite. Sobe a Rua 15. O cinema ainda existe, mas mudou de nome. Agora é o Rex. Do lado tem uma confeitaria. Ah, os doces da infância. Ele entra na confeitaria. Tudo igual. Fora o balcão de fórmica. Tudo igual. Ou muito se engana, ou o dono ainda é o mesmo. Seu Adolfo, certo? Lupércio. Errei por pouco. Estou procurando a casa onde nasci. Sei que ficava ao lado de uma farmácia. Qual delas? A Progresso? A Tem Tudo ou a Moderna? Qual delas é a mais antiga? A Moderna. Então é essa. Fica na rua Voluntários da Pátria. Claro, a velha Voluntários. Sua casa está lá, intacta. Ele sente vontade de chorar. A cor era outra.
tinha mudado a porta e provavelmente emparedado uma das janelas. Mas não havia dúvida, era a casa da sua infância. Bateu na porta. A mulher que abriu lhe parecia vagamente familiar. Seria... Pitia? Puluca? Bem, meu nome é... Todos chamavam você de Puluca. Entre! Ela lhe serviu licor. Perguntou por parentes que ele não conhecia. Ele perguntou por parentes que ela não se lembrava. Conversaram até escurecer. Então, ele se levantou e disse que precisava ir embora. Não podia, infelizmente, demorar-se em Riachinho. Só viera matar a saudade. A tia parecia intrigada. Riachinho, Puluca? É, por quê? Você vai para Riachinho? Ele não entendeu. Eu estou em Riachinho. Não, não. Riachinho é a próxima parada do trem. Você está em Coronel Assis. Então eu desci na estação errada. Durante alguns minutos, os dois ficaram se olhando em silêncio. Finalmente, a velha perguntou. Como é mesmo o seu nome? Mas ele já estava na rua, atordoado. E agora? Não sabia como voltar para a estação naquela cidade estranha. Luiz Fernando Veríssimo em Festa de Criança, São Paulo, a editora Ática, no ano 2000, e aí as páginas 117 a 119. E aí a gente reflete um pouquinho, né, sobre o que a história narra, né, sobre o que Luiz Fernando Veríssimo vem contar sobre esse texto, né, com o relato aí, a narração desse texto. A gente observa aí o quanto a nossa atenção é importante, né? Muitas coisas a gente acha que é igual, que não muda com o tempo, mas o tempo passa, né? Algumas coisas permanecem iguais e outras mudam, né? Outras aí passam pelo processo de mudança. E aí é preciso olhar em volta, é preciso prestar atenção ao que está aí à nossa volta. E qual foi a sua interpretação? Qual foi aí o seu entendimento? O que é que essa crônica fez você pensar e refletir, né? A Pró falou aqui da interpretação dela, mas as interpretações podem variar também, não é? Os entendimentos aí sobre a ideia central aí do texto podem também trazer lembranças e reflexões diferentes, dependendo aí da perspectiva, dependendo aí das experiências que cada um já teve na vida. E a Pró volta aí com a caixinha surpresa, que foi colocada lá no início da aula, para fazer a gente refletir sobre as crônicas, né? Sobre esse gênero textual tão interessante que a gente já vem estudando desde a aula anterior. E aí a gente observa novamente como as crônicas elas podem trazer variadas situações e nos fazer refletir e pensar sobre diversos assuntos presentes aí na vida de todas as pessoas. Podem narrar fatos já vividos, né, experimentados por nós mesmos, ou então observar, a gente pode observar fatos narrados, vividos por quem está aí à nossa volta. Mas é muito interessante observar um gênero textual que traz, né, essas reflexões de ações que qualquer pessoa pode passar, pode viver. E aí, para finalizar, para trás aí o trecho, né? Tá entre aspas, porque essa frase aí é de Luiz Fernando Veríssimo. E aí faz justamente uma reflexão sobre tudo que a gente vem estudando em relação à definição de crônica. A crônica é um gênero literário indefinido em que cabe tudo, do universo ao nosso umbigo. E a gente aproveita essa liberdade. E aí é com essa frase, né, de Luiz Fernando Veríssimo que a Pró conclui essa aula, tá certo? Agora é com você, dê continuidade aí com a sua atividade e a gente se encontra num próximo momento, ó.
Tchau, tchau, viu, turma?